Cores e formas de encher os olhos e dar água na boca. O aroma de tão intenso atrai a abelha. Da mais doce à mais ácida, as frutas tropicais desenham um saboroso mosaico multicolorido. Essas imagens que você acabou de ver são as primeiras que vêm à nossa cabeça quando falamos em frutas. Mas a biodiversidade nos reserva muito mais. Este aqui, que está na minha mão, é o baru. E tem também pequi, jatobá, favela. E são só alguns exemplos dos frutos nativos que brotam deste grande pomar, que é o cerrado brasileiro. Árvores com folhas ásperas e às vezes raras nascem do solo arenoso. Os troncos tortuosos são recobertos por cascas grossas. Os frutos são bem diferentes do que estamos acostumados a ver em outros biomas. A paisagem, às vezes árida, engana quem não conhece direito o cerrado. O bioma, que já ocupou cerca de 2 milhões de quilômetros quadrados em 10 estados brasileiros, é um dos mais ricos. Nós estimamos hoje entre 10 mil e 13 mil espécies diferentes, nativas do cerrado, de flora como um todo. E isso daí tem um potencial tanto de uso medicinal, como alimentar, como aromático, como produção de mel. Então isso daí é o mais variado possível. José Orlando é engenheiro agrônomo da Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, a Embrapa Cerrados. Ele trabalha para estimular o plantio e o aproveitamento alimentar das espécies nativas. Ao transferir tecnologia para o agricultor, o pesquisador ajuda a valorizar comercialmente o fruto, manter a árvore em pé e ainda incentivar o replantio nas áreas desmatadas. Nós temos pratos salgados como tortas, temos pratos doces como bolos, sorvetes, pratos já da culinária tradicional como suflês. Então nós temos assim todos os usos com o diferencial desse sabor exótico. Essa árvore grande bem no meio da rua é um marco do povoado de Santo Antônio, no município de Pirenópolis, em Goiás. O fruto dela é um baru que lembra uma noz. O baru é um grande alimento, primeiro que tudo. Tem proteína, magnésio, cálcio, ferro. Na medicina popular se usa como antirreumático. Algumas famílias daqui passaram a viver da venda do baru. Neste galpão, mulheres e homens passam horas cortando a casca e retirando a castanha. Sabe para onde vai o baru que você descasca? Eu não tenho muito conhecimento para onde vai, assim, né? Não sabe? Eu mexo mais só por aqui mesmo, né? Você gostaria de saber para onde vai o baru? Gostaria de saber, né? Depois de descascado, o baru comprado pelo Centro de Estudos de Exploração Sustentável do Cerrado vem parar nesta pequena unidade de torrefação em Pirenópolis. É lavado, seca ao sol e vai direto para o forno. Ao esfriar, a castanha é ensacada e segue seu caminho. Pois é, o baru que a dona Graciana ajuda a cortar lá no povoado de Santo Antônio, assim como outros frutos do bioma, vão parar aqui em Brasília, nesta linha de produção. São sabores do cerrado se transformando em refrescantes sorvetes. 17 sabores do cerrado já fazem parte do cardápio desta sorveteria. Rita Medeiros conta que só compra as frutas de comunidades que fazem um manejo sustentável das espécies. O cerrado está dando muitos frutos para vocês, né? Está dando. Graças a Deus, é uma história assim que está dando certo. Não só para a gente, mas também, principalmente, para o cerrado. Porque, de certa forma, é uma forma de conservar toda essa floresta exuberante.